Alegria, pô. Alívio, alegria. Dependendo da circunstância do jogo, mas acho que qualquer circunstância, quando faz gol, é um momento bom do jogo. Então, foi uma cobrança de escanteio ali que a bola passou ali todo mundo e bateu no zagueiro, mas só que eu virei rápido, né? Nisso que a bola passou, eu já virei. Até uns amigos meus no Brasil comentou que eu tava ligado, aí quando eu virei a bola já tava voltando, aí pude pegar ela de primeira. Só tinha um zagueiro ali, então eu procurei acelerar com a bola, porque ele tá de costa, então quando eu tô acelerando, fica mais difícil para ele. Então peguei na bola, só pensei em acelerar ali. E quando eu cortei para um lado, eu vi que ficou o espaço do outro lado, eu já voltei rápido e consegui chapar ali na saída do goleiro. No primeiro escanteio ali, a bola, o zagueiro meio que me puxou ali, brigou comigo. Quando a bola voltou pro Cosco, depois vendo o vídeo, o zagueiro demorou a levantar, né? Devia estar cansado, não sei. E a bola veio certinha, aí eu pude cabecear bem forte, que o goleiro não conseguiu defender. Né? A gente sabe, né, que a gente treina junto todo dia, então a gente sabe a característica de cada um, aonde a bola deve vir e tal. O Cosco é um cara que sempre me procura ali dentro da área. Na jogada ele tá sempre procurando, é um cara que me ajuda bastante. Eu tenho vontade de... Eu acho que gol é gol, né, cara? A gente quer fazer gol de qualquer jeito, de bico, de cabeça, de pé direito, pé esquerdo, de coxa. A gente quer fazer gol, não interessa como, né?